Ontem roubaram o meu gato aqui no Minecraft Irmandade. Pra você que não tá sabendo, está rolando o dia do expurgo. 24 horas que são permitidos você fazer literalmente o que quiser sem consequências no Minecraft. E pra tirar vantagem de mim, um dos meus amigos roubou o meu bem mais precioso, o meu gatinho, o Mequetrefe. E agora eu tenho menos de 24 horas pra salvar ele o quanto antes. Se quer saber se consegui como foi, se inscreve e vê o vídeo até o final, que tá muito bom. Tá bom, como o dia do expurgo já começou a ter um tempo, eu acredito que a gente tem que correr urgente para salvar o nosso gato. Temos apenas 23 horas e 15 minutos até que chegue o momento que acabe o dia do expurgo. E se acabar o dia do expurgo, eu não sei o que vai acontecer. Eu não sei muito bem quem tá jogando no servidor agora, mas as pessoas que estão lá, eles são o Amazing House. Significa que eu não sei se eu posso confiar em nenhum deles. E o problema disso é que eu contava muito com o House para uma coisa muito importante. Bom, uma coisa é fato. Essa aqui é a Ilha Irmandade, onde a gente tá. E essa é a área do resgate onde tá nosso gato. Sim, não tem nada carregado. O problema é que aqui na Irmandade a gente tá agora na coordenada mais ou menos 0 e 100. E essa é a coordenada do nosso pet. Isso dá basicamente mais de 6.700 blocos para andar. E já que eu vou ter que ir tão longe, eu acho que a melhor coisa para fazer isso é me preparar. A pessoa pediu para que eu fosse sem os meus itens e que não levasse ninguém. Isso dá a entender que a pessoa quer me matar e pegar meus itens ou a minha habilidade. E eu não tô nem um pouco disposto a abrir mão dessas coisas, e muito menos do meu gato. Então antes de ir pra tão longe, eu tenho algumas coisas pra fazer. E a primeira é aqui no Nether. Entrando aqui no Nether, nós temos algumas coisas pra fazer, como guardar nosso passaporte aqui para a porta abrir. E depois a gente pega ele de volta. Esse aqui é o item que a gente precisa. Um só mesmo, já foi. Com a areia das almas, a primeira parte do meu plano vai ser feita. Então, primeiro objetivo concluído, areia das almas. E logo na nossa cara, a gente já tem o nosso objetivo número 2. Conseguir pelo menos uma pérola do fim. Só que ele tá fugindo. Eu vou tentar olhar nos olhos desse Enderman, só que como ele tá muito longe, eu não sei se vai funcionar. Funcionou, funcionou. Só torcer pra dropar. Boa! Mas ainda não concluímos esse objetivo. Uma pérola do fim não vai ser o suficiente. Porém, agora é de dia, então a chance de ter aqui é muito baixa. Se passou um tempo, eu marquei de encontrar o Tugin, porque eu lembro que outro dia eu vi ele parado aqui na cidade com uma elytra nas costas. E ele já tá lá. Vamos ver se ele empresta pra mim. Ô, Tugin! Não corre não! Aqui atrás! Pera! Olha aqui, olha pra mim. Olha pra mim aqui, ó. Cadê você? Olha aqui. Tô aqui em cima. Embaixo de você. O que foi? Ó, lá vem. Eu tenho um arco. Eu tenho um arco, mano. Eu vim em paz. Eu fico sem meu peitoral e sem minha espada. Eu vim em paz. Eu vim em paz. É mesmo? Mas você sabe que eu posso não ter nem paz, né? Eu não tenho escolha. Eu tô de mãos atadas. Eu preciso que você me ajude. Mano? Ajuda? O que você quer, mano? Sequestraram o meu pet. É sério? Sim. Por favor, me aluga sua elytra. Eu pago o que for. Se eu não tiver agora, eu pago depois. Só, por favor, me aluga sua elytra por uma hora que seja. Uma hora? Uma elytra? Eu nem sabia que você tinha um pet. Tá, você vai me devolver, né? Sim, Não, pode ficar tranquilo. Eu só preciso da sua elytra. Eu preciso andar pra longe, pegar uns recursos pra resgatar o meu gato. E daí eu devolvo ela pra você. Tá, toma aí. O negócio é o seguinte: você vai ter que me devolver, porque eu tenho uns contatos aí que pode ir atrás de você se não me devolver, viu? É a única do servidor inteiro. Não, pode ficar tranquilo. De mim você não vai ter um roubo ou algo do tipo. Eu só preciso dessa confiança. Você tem foguetes? Toma aqui, ó. Aí, obrigado. Quanto que vai custar isso? Cara, depois você me paga um diamantezinho só, já que é temporário, pode ser? Tá, eu não sei se você vai ficar jogando aqui até dia do expurgo, então vamos fazer o seguinte, olha aqui pra mim. É. Tá vendo essas fornalhas aqui? Sim. Em uma hora, você vem nessa fornalha do meio, cava dois blocos pra baixo e vai ter um baú enterrado com os elytra e os foguetes que sobrou, tá bom? Tá. Pode ser. Eu acho que é uma boa. Agora eu vou voar de elytra. Tchau. Tá comigo. Depois. Obrigado. Tá, valeu. Tá bom. Tá de noite. Vamos aproveitar e vamos tentar conseguir achar algum Enderman. Alô, Enderman? Mano, 24 horas por dia tem Endermans na minha base. Se logo agora que eu preciso não tiver, eu vou ficar insano. A vida é muito bela. Eu acho que não tem. Bom, eu não tenho tempo pra isso. Vamos embora. Eu preciso urgente voar o mais longe possível e tentar achar um posto pillager. A segunda parte do meu plano se consiste em eu conseguir um chifre de cabra. E bom, a primeira estrutura que eu precisava instalar um posto pillager. Eu não sei se alguém já veio explorar aqui, então vamos só correr aqui no topo e torcer pelo melhor. Yo! E temos aqui o chifre de cabra. Pra você que não sabe, esse simples item aqui vai ajudar muito no resgate do nosso pet. Vamos ver qual que é o som dele. Tá.
É um som legal, é um som legal. Será que tem mais baús por aqui? É, pelo jeito não, né? Eu tô soltando todos os golems que estão presos aqui. Simplesmente por soltar mesmo, que eu não quero ninguém preso não, tadinhos. Então, objetivo concluído. Temos um chifre de cabra. Eu vou tentar conseguir outro só por precaução. Mas você vê que não tá achando, tá de boas. Tá bom, achamos mais um. Ó, tem a Lai aqui. Vocês estão livres, galera, sai. Cadê a entrada? Cadê a entrada? Tá, tem mais um aqui, boa. Tá, esse é legal. E como que era o outro mesmo? Tá. Então, esse daqui que é mais animadinho, eu vou deixar pra mim. E o outro eu vou deixar pro meu parceiro. Agora, a gente volta pra casa. Pronto, agora que eu já tô em casa, eu preciso devolver os itens do Tugin. Mas, eu tava pensando aqui. Lembra que eu comentei que eu precisava de um aliado? Querendo ou não, o Tugin tá me ajudando aqui, só de emprestar a Elytra. E com isso, eu já tô começando a achar que talvez ele seja o aliado que a gente precisa. Já que eu tenho que entregar a Elytra dele, eu vou aproveitar e vou falar com ele e ver se ele me ajuda. Só que, eu acabei de ver um Enderman na casa do Apu. E se o Enderman tava lá, ele teleportou. E se ele teleportou, pode ser pra cá. Ok, estamos no Nether e eu vim pra cá por um simples motivo. Já que eu ainda tenho Elytra e não tô achando Endermans, vamos no bioma azul do Nether. O bioma azul do Nether nasce Endermans e a gente pode concluir aquela missão. Ó, já estamos no bioma azul, mas não é esse. O que eu quero é o que tem árvores. Ó, uma fortaleza. Aqui, boa, bioma azul, Enderman, Enderman. Boa, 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 calma, calma. Não dropou, tá. Boa, tá. Mais uma já tá bom. Tá bom, achei mais um Enderman aqui. Vamos pegar ele já, vamos ver se dropa e sai. Boa, conseguimos. Tem mais um aqui, vou aproveitar já também. Foi? Foi. Tá, vamos pra casa. Tá, estamos em casa e a maioria das coisas que a gente precisa já está aqui. Já podemos começar nosso plano. Tá, pera, tem mais placas aqui. Aquelas coordenadas era só pra enganar você. Venha para essas coordenadas. Menos 6, 4, 4, 6. Lembre-se, venha sem item somente com a espada. Ou o Maketrefe não irá ver a luz do dia. Venha quando faltar 10 minutos para o Sprugo acabar. Tá, em partes isso é bom. Por causa que as coordenadas é bem mais perto daqui do que antes. Então vai ser mais fácil de ir até lá e bolar um plano. A parte ruim é que eu tenho que ir quando faltar 10 minutos para o Sprugo acabar e sem armadura. Uma coisa que eu notei é que de lá para cá aconteceu uma coisa. Apenas uma pessoa entrou no servidor. É, sim, o Foca entrou. E depois que ele entrou, a placa apareceu. Eu acredito que o Foca seja meu inimigo nessa situação. Então eu já vou trabalhar para poder acabar com ele. A primeira parte do meu plano se consiste nisso. Colocar uma areia da alma embaixo da água. Esperar nascer as bolhas. E tacar uma pérola para baixo. É, eu acredito que vai funcionar. Como vocês viram, eu também trouxe um alçapão. Se um alçapão tampar o topo da água, aquela enderpearl será ativada e vai me teleportar pra cá. Mas pra isso, eu preciso que alguém faça essa função. E eu já tenho alguém em mente. O único problema é que já se passou um bom tempo e já era pra eu ter entregado a Elytra do Tugin. E eu ainda não entreguei. Pra compensar ele, eu vou pegar as membranas de fanto que eu tenho e vou arrumar a Elytra. Pronto. Agora eu posso usar ela de novo antes de devolver. E posso ir atrás de cometer mais um crime nesse servidor de Minecraft. Como eu só posso encontrar o Foca no local que o Maketrefe tá, quando faltar 10 minutos pro Sprugo acabar, eu tenho tempo de botar mais um plano em ação. Vamos voar pra cá novamente. E eu quero ir até aquela fortaleza que a gente havia achado. Era pra esse lado, né? É, era pra esse lado. Eu lembro daqui. Olha aqui a fortaleza. Boa. Eu não sei se o Phantom deixa a gente utilizar as fortalezas do Nether, já que ele é o dono do Nether. E eu também não sei se tem alguém ou quem é a pessoa que cuida das poções. Mas eu vou ter que me arriscar e fazer uma poção ilegal. Mano, por que não é uma vara de blaze sendo dropada? Boa, temos duas. Boa, tá. Conseguimos, temos duas varas de blaze e podemos ir pra casa. Por que não tem caminho, né? Tá, estamos chegando aqui. Temos pouquíssimos fogos de artifício, então deu certinho a quantidade que o Tugin prestou pra nós. Mano, olha só a lua nova de sangue, que horror. A parte boa é que eu tenho tudo que eu vou precisar. Primeiro, eu pego três pedregulhos, faço um altar de poções, faço o pó de blaze. E agora colocamos aqui nosso pote de poções com fogo. Boa. Vamos fazer uma pepita de ouro aqui, fazer uma cenoura dourada. E agora é bem simples. Fungo do Nether, três garrafas, cenoura dourada. E agora não sei se é olho de aranha fermentado ou olho de aranha normal. Tá, é olho de aranha fermentado. Com isso nós temos poção de visão noturna. Boa, poções de invisibilidade. Pode ser de 3 minutos mesmo. Vamos quebrar isso daqui. Depois eu converso com o Phantom e me vejo o que acontece com o fato de eu ter ido pra Fortaleza. E quando eu descobrir se existe alguém que trabalha com as poções, eu falo com a pessoa também. Se bem que hoje é dia do expurgo, né? Não tem regras hoje. Tá, vamos esperar algumas horas e vamos ir falar com o Tugin. Opa, LG, por que, que você me chamou? Então, eu acho que se você ler essas placas, você vai entender por conta própria. Eu tô com medo, mano. Venha para essas coordenadas.
quê? Como assim? Mequetrefe não vai ver a luz do dia? O quê? Pera, que história é essa? Eu sabia que você tinha perdido seu pet, eu só não sabia que isso tava acontecendo. É, então, até peço desculpas por ter demorado muito mais pra devolver seu Elytra, ó. Toma aqui o foguete, eu reparei a lotinha, umas membranas de Phantom, só que os foguetes eu não consegui, tá bom? Não tem problema, caramba, véi. Você conseguiu recuperar seu gato? Não, ainda não. E agora entra a principal parte do plano, que eu preciso de você. De mim? Pra quê? Então, como você tá vendo aqui nessa placa, eu só posso ir lá quando faltar 10 minutos para o Spurgo acabar. Significa que eu acho que ou a pessoa quer me pegar no último segundo possível pra depois eu não poder fazer nada, ou ela quer fazer depois que acabar o Spurgo. Pra mim isso não importa. O que eu preciso é salvar o meu gato. E pra salvar ele, eu preciso que eu tenha algum aliado à minha distância pra me ajudar. Eu acho que eu posso ajudar, mano. Eu tenho uma armadura aqui, ó. Eu posso tentar. Não, você não vai nem precisar de armadura. Ó, eu peguei uma areia da alma, eu tenho água e pérolas do fim. E obviamente um alçapão. O plano é o seguinte. Pera. A gente vai perto dessas coordenadas escondido. A gente vai fazer um daqueles negócios de água, de enderpeel, sabe? Eu vou deixar minha enderpeel flutuando na água. Aí, quando você ouvir o sinal, você vai literalmente ativar o alçapão. Entendi, aí eu vou te puxar bem na hora. Exatamente. Só que tem um problema. Eu tenho certeza que a pessoa que fez isso vai querer entrar em call. Então, eu não vou poder estar em call com você. Qual que vai ser o aviso? Que eu não sei, mano. Como é que vai ser? Então, eu preciso testar se esse aviso é útil. Fica em casa e não se mexe. Tá, tô parado. Tô congelado. Bom, pra saber se isso vai funcionar ou não, eu preciso ir pra um local distante. E qual local, se não o meu próprio esconderijo? É um local distante, bem escondido e, querendo ou não, tô muito bloco de distância do Tugin. Se funcionar agora, significa que na hora do plano também vai funcionar. Porque tem uma porta aqui. Ah, é porque a pessoa não tinha respiração, né? No caso, foca. Eu tenho certeza que é ele. É, tá exatamente como eu imaginava. Nem precisei vir aqui. Ele levou o Mequetrefe lá pra cima, como eu não... Nossa, ele até abriu aqui. De qualquer forma, Tugin, tá me ouvindo? Tô. Vê se você vai escutar isso. 3, 2, 1 e... Que isso? Eu escutei. Escutou? Caramba. Tá, funcionou. Escutei. Bom, basicamente aqui é um chifre de cabra. Eu vou te entregar um e eu vou ter outro. Tá. Com ele, a gente vai conseguir transmitir som um para o outro a longa distância. Se eu não me engano, funciona mais ou menos até 170 blocos de distância um do outro. Tá, eu acho que vai funcionar, mano. Esse é o plano perfeito. Sim, então ó, você vai ter um chifre de cabra pra fazer barulho e eu vou ter um. Na hora que eu tocar o meu som, você já toca o som na mesma hora com confirmação que você ouviu e aperta o alçapão, tá bom? Tá. Tugin, toma o seu chifre de cabra pra fazer o seu som. E agora falta 30 minutos para o fim do Spurgo. A gente tem que ir lá agora. Testa aí pra ver se tá funcionando o seu som. Perfeito. Tá, eu confio nesse plano. Eu acho que vai funcionar. É o plano perfeito. Sim, tá. Vamos pra essas coordenadas agora então pra resolver isso. Ó, é pra aquele lado. Num momento de desespero como esse, ter um aliado como o Tugin foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Se tudo der certo e ele não me trair no final, a gente vai conseguir resgatar o Mequetrefe e vai poder planejar uma vingança contra o ladrão de gato, o Foca. Na real, se não for ele, eu não sei quem pode ser. E isso vai me deixar com muito medo. Tugin, falta apenas 15 minutos para o fim do Spurgo. Faz o seguinte, cava um buraco reto de 7 de altura pra baixo aí. De um por um só. Tem que funcionar, velho. Eu tô confiante que vai funcionar esse plano. E bota no finalzinho do túnel isso. Tugin, me ajuda a encher aqui então. E vamos colocar água em todos os locais possíveis desse negócio aqui. Agora eu coloco o alçapão aqui. Olho o máximo pra baixo possível. E taco a enderpérola. Tá bom. Calma. Foi. Tá, deu bom. Tá, quando você ouvir, você toca o seu sino e na mesma hora você ativa, tá bom? Tá. Tugin, eu vou ter que confiar a você a minha coisa mais preciosa nesse momento. Vai lá, mano. Vai dar certo, véi. Não, tem uma coisa. Eu não tô disposto a perder tudo. Caso ele ataque o Mequetrefe, tem mais uma coisa que eu posso perder. E eu não vou dar esse gosto pra ele. Tugin, eu sei que a gente se aliou há pouco tempo, mas, por favor, cuida da minha habilidade. O meu item mais raro. Você tem certeza disso, mano? Eu não tenho escolha. Eu acho que você não vai me roubar, mas se você me roubar, depois eu me vejo com isso. Agora, eu não posso dar o gosto dele ter o meu gato e a minha habilidade. Bom, conto com você. Vai lá. Agora, eu só preciso chegar onde o Foca tá, achar as coordenadas e encontrar ele. Vamos lá. Tá, já arrumei meu inventário com tudo que eu posso precisar e falta menos de 2 minutos pra acabar o horário do Spurgo. Pera aí, será que é aqui? É, eu acho que pode ser aqui. Mano, espero que o Foca esteja aqui e com o meu gato. Mequetrefe? Mequetrefe! Você tá aqui? Que é isso? Foca! Olá, senhor RGGJ! Seja bem-vindo à minha cabine de anti-Spurgo. E aí, meu querido, tudo bem? Por que você tá fazendo isso? Por que você pegou o Mequetrefe? Ah, seguinte, eu estou com uma missão, LG. Eu preciso te matar. E é por isso que eu te trouxe aqui. Porque Foca, sei que tá muito forte. Mas, Foca, o dia do Spurgo falta 1 minuto pra acabar. Por que você chamou tão no final? Exatamente por causa disso. Eu preciso te matar sem estar no dia do Spurgo. Porque eu preciso de um
único item teu, que é a tua espada, mano. Tu trouxe ela aí? Sim, eu trouxe ela. É ela mesmo que eu preciso. Mas eu não posso só te dar ela? Não, eu preciso te matar pra me conseguir ela. Ela vai ser meu troféu, o troféu da tua morte. E eu vou trocar a tua vida e a tua espada pela vida do Mequetrefe. Não encosta nele! Se tu quiser ver ele vivo, tu vai me entregar a tua vida e a tua espada. Calma, não encosta nele, não encosta nele. Você decide, LG. Se é o que você quer, então, vem então. Invisível aqui dentro. Essa prisão é feita pra te matar. E eu vou fazer isso agora. Vem aqui. Cadê tu? Cadê tu? Vem, vem, LG. Vem. Não, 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 não. Não, não. Adeus, Foca. Não. Boa, Tuguin. Vamos, vamos, vamos.